Bom, gente, antes de a gente começar o vídeo, eu tenho um recadinho pra dar. Eu fiz esses dias o vídeo do Herói Raiz versus o Herói Nutella e vocês gostaram de uma entradinha que eu fiz lá. E agora vocês ficam me pedindo todo o vídeo pra eu fazer de novo. Eu não vou fazer mais, esquece, tá bom? Não é porque vocês ficam pedindo que eu vou fazer. Não é, para, chega, já viu, tá bom? Mil inscritos. Ha! You bitch também. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. Olha assim pra ela. Olha assim pra ela. Vai, vai com o bumbum tam tam. Vem com o bumbum tam tam tam. Vai, mexe o bumbum tam tam. Vem, desce o bumbum tam tam tam. With anyone.
antes de a gente começar com o vídeo, eu tenho uma coisinha pra mostrar pra vocês. É uma coisa muito legal e eu acredito que vocês vão gostar bastante. É uma coisa muito importante pro canal e que me deixou muito feliz. Muito mesmo. Segura esse coraçãozinho aí, hein? Se liga só, que coisa mais... Não é isso aqui não. Não, agora vai. Se liga só, que coisa... Não é isso aqui também não. Agora é sério. Que rufem os tambores. Nossa! Muita calma. Pois é, eu tirei minha barbicha porque a minha maquininha de aparar pelo quebrou. Aí aquela barba tava muito grande, tava me incomodando, sabe? Eu queria parar e não tinha como. Aí eu comprei outra pela internet, mas ia demorar pra chegar. Eu falei, quer saber? Vou tirar minha barba. Só que aí que veio o problema. Porque eu tirei a minha barba porque tava me incomodando, mas agora que tá nascendo tá me incomodando mais, porque agora tá coçando que nem uma desgraça isso aqui. Você não tem noção. Mas relaxa, pode relaxar, fica tranquilo porque eu vou deixar crescer de novo, tá bom? Pode ficar sossegado. E pra gente registrar esse momento de Apolo sem barba, segura essa daqui. Ei, Maria. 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 Ei, Maria.
isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Muito obrigado pelo enorme carinho de vocês, galera. Um forte abraço e até mais. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not be right for some. Dedinho, ó. E aí, galera, eu sou o Apolo, sejam muito bem-vindos ao canal Super Hero! E hoje, gente, eu vou trazer pra vocês duas coisas que vocês estão me pedindo faz muito tempo. A primeira é, como vocês podem ver no título desse vídeo, eu vou mostrar finalmente pra vocês os meus visuais descartados. Sim, antes de eu chegar nesse visual aqui, nesse novo uniforme e tal, eu fiz vários outros esboços, vários desenhos, tentando chegar no resultado que me agradasse, e eu vou mostrar aqui pra vocês agora todos esses desenhos que eu fiz. E a segunda coisa que vocês me pedem tanto, mas tanto, mas tanto, vocês vão, mano, todo vídeo que eu posto tem comentário pedindo isso. E como eu já disse várias vezes e repetirei agora novamente, são vocês que mandam nesta bagaça. Vocês já estão ligados no que é, né? Sente essa musiquinha, garoto. Você quer, né? Então se você quer, toma! Fazer uma
uma coisinha que faz tempo que vocês estão me pedindo, sabe? Uma coisinha assim que todo vídeo tem comentário falando, Apolo, faz isso! We'll be right back.